Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha, galerinha, mais um item limited, galera, aqui, o GC, galera. Galera, esse item já está disponível agora com 30 cópias, beleza? Pessoal, quer ter a chance de ganhar Robux fácil? Tem um vídeo aí, descrição do vídeo, comentário fixado. Assiste o vídeo pra você tá entendendo, depois você vai voltar aqui, vai tá comentando a palavra nick e o seu nick do Robux, beleza? Quem puder deixar o like aí, galera, eu agradeço demais. O like é de graça, galera, incentiva eu estar aqui trazendo muito mais conteúdo para vocês. Se você for novo aqui no canal, te convido a se inscrever também, galera. E para pegar esse item, nesse mapa, precisa estar nesse grupo aqui. Então, todos os links na descrição e bora pro jogo. Tamo no jogo aqui, galera. O que a gente tem que fazer? Um segundo no mapa, a gente vai ganhar um ponto aqui de relógio. Nós precisamos de ponto de relógio e essas caixinhas de leite que tá na nossa cabeça aqui. Como que ganha? Você vai ter que estar matando os outros play aqui para você tá conseguindo ganhar caixas de leite, galera. E é o seguinte, se você perder, você perde suas caixas de leite, beleza? Vamos ver se eu consigo matar alguém aqui, mas tá meio difícil que o pessoal tá de marcação aqui no coisa. Olha lá. Vamos ver se tem alguém aqui para nós matar. Bora, bora, bora. Ih, não consegui. Então, é assim. Se você perder, você perde, mas se você juntar acima de 3, você pode estar vindo aqui e guardando, beleza? Só consegue guardar acima de 3 aqui, beleza? Aí você guarda. Não vai querer ficar com um monte de caixa de leite, porque se você perder, morrer ali para a galera, você vai estar perdendo as suas caixinhas de leite. Vamos ver se eu consigo matar alguém. Ou ninguém quer deixar eu matar aí. Bora, galera. Vem, vem. Aí, ó. Aí, consegui. Aí, agora vem cola aqui, ó. E deposita o leite, beleza? Olha lá, consegue depositar ali, já era. Então não perco mais aquela que tá guardada lá, entendeu? Aí, o que você vai fazer? Você vai clicar aqui, ó. E tá aqui o item novo que chegou. 400 caixas de leite, 330k de ponto. Juntou, é só clicar aqui e tá reivindicando o item aí. Beleza, pessoal? Então é isso. Todos os links estão na descrição do vídeo. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau.